Aprender o quê? Hoje é dia de cortes? É, hoje é um dia diferente. Estamos aguardando ainda a reforma da área gourmet aqui da minha casa. Então hoje está esse layout diferente aqui hoje. Vou explicar para você como é que se faz alguns cortes da culinária. Alguns nomes de cortes conhecidos na alta gastronomia. Acompanhe agora o primeiro corte, é o corte chamado jardineira. Vamos fazer o primeiro corte a 4 cm de comprimento. Vamos aparelhar todos os lados da cenoura. Agora vamos fazer tiras de 4 milímetros de largura. E também cortar as tiras a 4 milímetros de espessura. Novamente para você ver. Tá aí. Esse é o corte jardineiro. Sim, galera. Acompanhe agora o segundo corte, o Macedônia. Para o corte Macedônia, vamos utilizar o corte jardineiro. E vamos fazer cubos de 4 milímetros. Muito fácil e muito simples de fazer. Agora vamos ver o corte C-flats. O corte C-flats, ou conhecido também como corte em vias, é muito simples de fazer. São apenas rodelas finas em forma oblíqua. Que beleza! Agora o famoso corte julienne. Vamos fazer o primeiro corte a 6 cm de comprimento. Vamos aparelhar todos os lados da cenoura. E em seguida, vamos fazer tiras de 2 milímetros de largura. Deixa eu virar aqui um pouquinho. Muito doido! É, meu jovem, agora vamos aprender como é que se faz, né? E agora cortar as tiras a 2 milímetros de espessura. Novamente para você ver. Muito doido! E por fim, na parte de hortaliças, agora o corte chamado Brunoise, que é o que você mais faz em casa e não imagina o nome. É simplesmente pegar o corte julienne e cortar cubinhos de 2 milímetros de cada lado.
Tu-tu-tu-tu-tu-pau! É o famoso picadinho, hein? Agora vamos para a batata. Primeiro corte clássico aqui nas batatas, vamos fazer o batonê. Acompanha aí o batonê, como é que é feito. Vamos começar cortando o fundo e o topo da batata. E em seguida, aparelhar todos os lados. O batonê são bastões de 1 cm de grossura por 7 cm de comprimento. Mas infelizmente nossa batata tá meio triste e não vai chegar aos 7 cm, beleza? Muito doido! Agora vamos para o chips ou espanhola. O corte chips é muito fácil, são apenas rodelas de 3 mm de espessura, muito simples de fazer, que você também já deve conhecer já, né? E é claro, o bastão mais conhecido de todos, bastão clássico ou fritas, como você já conhece. Vamos utilizar a batata já aparelhada e vamos fazer bastões de 6 cm de comprimento por 6 mm de grossura. Novamente. Muito fácil, hein? Agora vamos para a cebola. Para a cebola vamos começar com um cinzelado, ou meio aro, ou conhecido também como julienne. Vamos cortar a cebola ao meio e realizar cortes perpendiculares ao nó. Muito fácil. Agora vamos conhecer o cinzelado picado, ou brunoise também, que a gente já viu. Vamos cortar a cebola ao meio. Vamos fazer cortes verticais. É, meu amigo, isso aqui é muito fácil de fazer. Não esquecer do dedinho dando aquele apoio. Vamos fazer também cortes na horizontal. E por fim, realizar o corte transversal, como no cinzelado. Formando nossos cubinhos que você já usa muito por aí, hein? E por último, na parte da cebola, vamos ver o corte chamado emincê ou pluma. Não sei se a pronúncia está certa. Emincê. É tudo francês, tá? Cortar a cebola pela metade. E cortar as lâminas que ficarão unidas ao nó. Muito legal esse corte. Agora vamos para o último corte, é o das folhas, que também tem nomes completamente diferentes. Esse que vamos apresentar aqui chama chifoná. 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 Acompanha, é um corte clássico que você sempre faz e não sabe o nome. É isso aí, a princípio partimos as nossas folhas, vamos separar elas aí, temos que separar as folhas a... colocar uma sobre a outra em forma organizada. 1, 3, 2, 4, 1, 3. Uma folha acima da outra, tranquilamente.
agora vamos fazer aquela voltinha. Você já tá pensando outra coisa, né, meu jovem? É, meu amigo, esse aqui é muito fácil de fazer. Não esquecer do dedinho dando aquele apoio e aquele corte clássico da feijoada. Eu sei o que você está pensando. É o chifoná. Aquela couve que você sempre corta e você não imagina o nome. Corta tipo couve. É isso aí. Chifoná. Tranquilo, corte da couve ou de folhas. Esse foi mais um episódio do Gordadoreu, seu canal de culinária. Espero que tenham gostado, aproveitem. Mostre para o seu amigo como é que são os nomes feitos aí na alta gastronomia. Impressione sua família, seus amigos e todo mundo aí, beleza? Espero que tenha gostado e fique por aí. Acompanhe nosso canal, dá um like, dá um joinha. Logo mais estaremos com um novo cenário e com muitos chefs renomados, vários convidados. Aguarde, você pode ser um dos convidados aqui nesse programa. Um beijo e é isso aí, hein? Gordadoreu, seu canal de culinária. Muito doido!